Bom dia, galera. Hoje estamos em Atalaia, no estado do Pará, Motoclube Bandilizo 100%. Aqui tá toda a galera do motoclube. Alguns não vieram porque choveu. E banjo, bora pagar o nosso banjo. Pega esse aí, olha, já tá, você olha. Nosso coronel aqui. Poxa. Esse aqui vai para YouTube. Esse aqui é o Neto. Tá comportado hoje. Não sei porquê. Jerônimo, Rafael. Toda a galera aqui reunida em Atalaia, uma praia aqui no estado do Pará.